E aí galera do canal, tudo bem com vocês? Neste vídeo nós vamos aprender como criar uma carteira MetaMask. Você que não é membro deste canal, torne-se um membro, ajude este canal. Aqui nesse canal você vai aprender a investir em criptomoeda, em Bitcoin, até mesmo você que não sabe nada. Então apoie este canal, se inscreva nesse canal, compartilhe esse vídeo com seu amigo que quer aprender a criar uma carteira MetaMask. Então vamos lá, pessoal. O browser que eu estou utilizando é o Chrome, mas você pode usar o Firefox, você pode usar o Internet Explorer, todos os browsers que aceitam extensões da MetaMask. Então vamos lá, pessoal. Aqui, pessoal, você pode entrar no Google, digitar aqui por extensões, clica aqui, aqui ó, já vai aparecer Chrome Web Store, você clica aqui ó, vamos digitar aqui ó, MetaMask, Meta, aqui ó, já aparece aqui ó, você digita esse nomezinho aqui ó, MetaMask, o primeiro MetaMask. Aqui, pessoal, você vai clicar aqui usar no Chrome, adicionar extensão, note que já está baixando aqui ó, está verificando. Quando você for baixar, você se atenta a esse oferecido por, que é metamask.io. Pronto, pessoal, já foi adicionado a MetaMask ao nosso Chrome. Aqui nesse primeiro passo você clica em começar agora. Aqui nesse segundo passo ele está perguntando se você já tem a MetaMask e deseja importar. É aqui. Como a gente vai criar do zero, a gente clica aqui ó, criar uma carteira. Clica aqui em concordo. Aqui você vai digitar uma senha. Anote essa senha no papel, pois é a senha de recuperação, é a senha para pagamento. Então essa senha você vai utilizar em tudo. Então anote essa senha. Clica em eu li e concordo e clica em criar. Aqui é um vídeo ensinando como proteger, você clica em próximo. Aqui, pessoal, essa tela é muito importante, muito importante. Aqui vai estar as suas palavras-chave. Essas palavras-chave, pessoal, você precisa anotar em um papel. Muita atenção aqui. Você vai anotar essas palavras-chave em um papel. Por quê? Porque somente com essas palavras você pode recuperar a sua carteira. Caso dê algum problema em seu computador, em seu celular. Com essas palavras-chave, você consegue recuperar sua carteira e, com isso, recuperar o seu saldo que está em sua carteira. Sem essas palavras, você não vai conseguir mais recuperar sua carteira. Então, neste momento, clica aqui nesse cadeadinho, anota suas palavras-chave com calma, certinho em um papel. De preferência em dois papéis, coloque um em um canto e coloque outro em outro lugar. Caso você precise, você vai ter essas palavras-chave à mão. Então pronto, você vai clicar aqui, eu vou clicar para anotar as minhas e você clica e anota as suas. Então vamos lá, vou clicar, pronto, tá aqui as minhas palavras, anote as suas palavras. Pronto, anotei no papel, não deixa isso salvo em computador, não deixa isso salvo no seu celular, não tire foto, não faça nada disso. Anote no papel com a sua canetinha ou coloque no Word, imprima e guarde. Essa é a melhor forma de segurança. Dessa maneira, não tem como ninguém descobrir as suas palavras-chave. Não salve no Google, não mande no e-mail. Por quê? Porque o Google vê essas informações. Então, esse passo é o mais importante de todos para sua carteira estar sempre protegida. Então, vamos lá, pessoal. Agora, vamos clicar em próximo. Aqui, nessa próxima tela,
você vai digitar as suas palavras que você anotou no papel. Se tudo estiver ok, vai dar a opção de confirmar. Então vamos lá, vou colocar as minhas aqui, você coloque as suas aí. Se você colocou as palavras aqui e não apareceu confirmar, é porque você anotou da forma não correta. E aí você clica aqui em voltar e verifica o que que você anotou diferente. Vamos lá, confirmar. Pronto, a nossa carteira MetaMask está criada. Vamos lá, clica aqui, ó, tudo pronto. Pronto, pessoal, chegou nessa tela aqui alguns avisos, ó. Tem aqui, ó, frase de recuperação secreta. A sua frase somente agora é chamada de frase secreta de recuperação. É alguns avisos aqui da MetaMask. Vamos fechar aqui e pronto. A nossa MetaMask já está criada. Agora, pessoal, vamos clicar aqui, ó, nesses três pontinhos. Clica aqui, ó, em ferramentas, extensões. Vamos vir aqui, ó, e habilitar aqui, ó. Se a sua não tiver habilitada, você habilita aqui para que ela apareça aqui. Agora, você vai clicar aqui, ó, em extensões. Você marca aqui para quê? Para ela mostrar aqui. Pronto. Agora a sua carteira MetaMask foi criada com sucesso e está pronta para uso. Clica aqui. Aqui você coloca a senha lá que você criou no primeiro passo e dá um enter. E você já vai estar dentro da sua carteira MetaMask. Prontinho, nossa carteira foi criada com sucesso, né, pessoal? Agora eu vou ensinar você como você vai adicionar a rede da Polygon à sua MetaMask. Pessoal, todos os dados que eu vou utilizar aqui para adicionar estão na descrição desse vídeo. Então vamos lá. Eu já anotei aqui, ó, você pode copiar aí na descrição do vídeo esses dados, colar no bloco de notas. Isso vai facilitar na hora de adicionar. Vou abrir aqui a minha MetaMask. Com a minha MetaMask aberta, eu vou clicar aqui nessa setinha. Venho aqui, ó, em RPC personalizada. E aqui, pessoal, é onde a gente vai preencher com os dados que eu coloquei na descrição desse vídeo. Ó. Nome da rede, você copia. Nome da rede, coloca aqui, ó. É, novo URL, tá aqui, ó. Copia certinho ele. Sem espaço, sem nada, pronto. Se tiver algum espaço, você tira para não dar erro. ID da Shen. Você vem aqui, ó, o ID da Shen 137, cola aqui. Símbolo da moeda, vamos colocar aqui, ó, Matic. Pronto, Matic. Aqui agora, URL da Block Explorer. Copia. E vamos colar aqui. E agora, pessoal, tudo preenchido, clica em salvar. Prontinho, pessoal, adicionamos a rede da Polygon aqui dentro da nossa MetaMask. Vocês notem que a minha MetaMask já tem a rede da Ethereum, que já vem instalada automaticamente quando a gente cria a nossa carteira MetaMask. Tem a rede da Smart Chain, que é da Binance. Se você não sabe como adicionar a rede da Binance Smart Chain, tem aqui, ó, pessoal, um cardzinho aqui, ó. Agora vai aparecer um card com um vídeo de como adicionar a rede da Smart Chain e agora a rede da Polygon. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero ter ajudado vocês. Um forte abraço, fiquem com Deus e tchau, tchau. Fui!